E a PM realiza em todo o estado a operação Férias Seguras, com o objetivo de coibir e prevenir os crimes, principalmente contra o patrimônio. Ao vivo, eu converso novamente com o repórter Miguel Brás. Miguel, pois é Saulo, como de costume, né, o mês de janeiro muitas famílias aproveitam as férias dos filhos, folga para viajar, né? Mas mas vai viajar e deixar a casa sozinha, é bom reforçar a segurança. Né? Então, este é um dos objetivos da Operação Férias Seguras. A gente pode mencionar que aqui em Governador Valadares, a Operação Férias Seguras foi lançada essa semana pelo 6 Batalhão. Em Manhuaçu também o 11º Batalhão de Polícia Militar lançou a operação e olha só haverá reforço estratégico de policiamento tudo isso para garantir a segurança da sociedade a operação será realizada durante todo o mês de janeiro e também pode se estender até o início de fevereiro a Polícia Militar reforça junto à população a importância de adotar medidas de segurança e proteção para evitar ações criminosas. O órgão lista uma série de orientações, a gente vai citar algumas aqui. A polícia pede é, pedir para alguém de confiança visitar diariamente o imóvel, no caso, a família que vai viajar não deixar as luzes acesas durante o dia, pois isso significa ausência de moradores, deixar as chaves, do, deixar as chaves da residência somente com pessoas de absoluta confiança, reforçar as portas e janelas com fechaduras auxiliares e outras séries de recomendações também. No caso que vai pegar a estrada, a recomendação é revisar as condições do veículo e, claro, seguir todas as regras de segurança né, no trânsito estabelecidas pelo CTB, que é o Código de Trânsito Brasileiro. Saulo.